sem gastar muito, né, pessoal? Vou mostrar para vocês aqui, ó, o preço dessa ferramenta no Mercado Livre. Só para vocês terem uma ideia, é muito caro, certo? E não se compara com uma dessa daqui, né? Porque aqui é aço, né, pessoal? Então, o aço não tem fim. Essa engrenagem aqui que eu utilizei é da caixa de marcha da Titan. É a engrenagem terceira. Mas praticamente todas as engrenagens da caixa de marcha é igual, então você pode estar utilizando qualquer uma. Vale muito a pena, muito fácil de fazer, muito simples. Essa da minha direita aqui, ó, já tenho ela há bastante tempo. E essa da esquerda foi a que eu fiz agora por último. E é isso aí, pessoal. Se gostar desse vídeo, deixa aquele likezão para fortalecer nosso canal. Até o próximo vídeo e fui, galera!